Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Teve lugar nos salões Essa de Queiroz, no Consulado-Geral de Portugal, em Paris, a apresentação do livro Nova Competitividade, do economista e gestor Francisco Jaime Queizado. A sessão foi presidida pelo embaixador de Portugal em França, José Augusto Duarte, e contou com intervenções de Álvaro Santos Pereira, antigo ministro da Economia e Emprego de Portugal e hoje diretor da OCDE em Paris, e ainda de Pedro Afonso, CEO da Vinci Energies Portugal. Com temas ligados à inovação e competitividade, o autor celebra 40 anos de escrita e traz, neste último livro, uma mensagem voltada para o futuro. Faz 40 anos que eu escrevi o meu primeiro artigo no Jornal Notícias, e tenho ao longo destes 40 anos feito muita colaboração com jornais e revistas, sobretudo na área da economia e da competitividade. E achei que era importante, depois de 5 livros que já escrevi sobre estes temas, fazer um agora para celebrar estes 40 anos e, sobretudo, para lançar uma ideia de que temos que apostar na competitividade e não podemos desistir desta agenda da competitividade. A mensagem que eu procuro deixar com este roteiro é uma mensagem muito simples. Nós precisamos cada vez mais de apostar na competitividade como uma base para o desenvolvimento da nossa economia e não podemos, e daí o facto de ter vindo a Paris, deixar de envolver aqui também aquilo que é a diáspora e os talentos portugueses que estão fora de Portugal, que é o meu caso aqui em Paris. Então, uma mensagem final, portanto, a nova competitividade é sobretudo um exercício de confiança no futuro e espero que seja de facto esse o compromisso para sempre. O embaixador de Portugal em França salientou que para a competitividade é importante a inovação. Portanto, a inovação tecnológica é absolutamente fundamental e é ela que vai ditar o sucesso das sociedades no futuro. As sociedades europeias de hoje gozam em grande parte de um sucesso que é o sucesso das gerações anteriores e da capacidade que tiveram de criar riqueza. Hoje em dia é a mesma coisa, no futuro vamos ter o mesmo resultado em função do presente. A inovação tecnológica, a investigação e a competitividade no mundo globalizado são absolutamente indispensáveis a todas as sociedades para assegurar o seu sucesso para as próximas gerações. Álvaro Santos Pereira expressou que incentivos são a fórmula para a competitividade e exemplificou com cidades do interior de Portugal. Tudo tem a ver com a formação e tudo tem a ver com os incentivos que se dão. Eu dou-lhe dois exemplos. Viseu, por exemplo, tem tentado avançar com incentivos fortes para atrair investimento para a região. O mesmo se passa, por exemplo, com Braga. O mesmo se passa com, vamos falar do exemplo de Bragança. Portanto, o que é importante é que no interior, assim como no litoral, mas no interior certamente, consigamos criar as condições para as empresas investirem. E só conseguimos fazer isso quando não só temos o talento de investir na educação, mas temos especialmente condições para as empresas se sentirem bem-vindas. E só são bem-vindas se tiverem pouca burocracia, se os incentivos fiscais forem bons, se tiverem bom talento à volta. Portanto, é exatamente, temos de trabalhar nesses incentivos para tornar o interior cada vez mais atrativo. Há bons exemplos, que temos que fazer é copiar esses exemplos e multiplicá-los pelo país. Já o CEO da Vinci Energies Portugal, a inovação tem que ser permanente, tanto no setor empresarial como no Estado. Bom, a inovação é uma coisa infinita que as organizações, as empresas e os Estados têm que fazer permanentemente. E muitas vezes uma das coisas que nós temos que investir de alguma forma é a disciplina de gestão que nós imprimimos nas empresas é diretamente relacionada com o espaço de criatividade que vamos ter nessas mesmas empresas. E a criatividade é o que leva às invenções que nós vamos desenvolvendo e essas invenções levam à inovação ou levam à experiência. O que é que eu quero dizer com isto? Uma inovação é uma invenção que funcionou no mercado. Uma invenção que não funcionou no mercado nós chamamos
uma experiência. E por isso é este paradoxo entre disciplina e criatividade que nós temos que permanentemente alavancar nas empresas para permitir que elas cresçam inovadoras com valor acrescentado no futuro. Mas o que importa é irmos à inovação em detalhe. Que inovação é que se faz no Estado para o reformar? Que inovação é que se faz numa empresa para que ela tenha uma oferta competitiva com valor acrescentado para vender em mercados competitivos e sofisticados? Que inovação é que eu tenho aos vários níveis, nas várias empresas, nos vários departamentos, para conseguir ser mais eficiente e para conseguir ser mais produtivo? A invenção é o que leva à competitividade, porque nós sabemos que a competitividade, no fundo tem como base a produtividade, é nós conseguirmos com uma hora de trabalho, podemos vendê-la mais cara. E quando nós temos uma hora de trabalho que vendemos mais cara, conseguimos produzir mais margem para a empresa, mais impostos pagos ao Estado e melhores salários para as pessoas. E é este circuito que tem que ser alimentado através da inovação. Should I take that risk or just smile?